Olha, um jovem foi assassinado a tiro. Vamos falar ao vivo aí com o repórter Danilo Eliezer. Onde foi, Danilo? Conta pra gente essa história. Por favor, tá com você. Boa tarde. Oi, Beto, muito boa tarde a você e a toda a nossa audiência. Beto, esse caso aconteceu já na madrugada de hoje, por volta de 1h30 da manhã. Um jovem de apenas 18 anos, que foi identificado como Miguel José da Silva, que era um entregador de delivery, foi assassinado na zona rural de Picos. Segundo informações que foram repassadas pela polícia, que por enquanto são bem preliminares, as autoridades tiveram conhecimento sobre esse caso após o jovem dar entrada à UPA de Picos. Ele chegou até a UPA de motocicleta, pilotando a motocicleta e sangrando muito. Após isso, a polícia foi informada de que ele tinha sido vítima de uma tentativa de homicídio, então foi em busca de mais informações, iniciou diligências para poder tentar entender esse ocorrido, entender a dinâmica do caso e também para localizar os suspeitos desse crime. De acordo com as informações, era por volta de 1h30 da manhã, quando o jovem estava na zona rural de Picos, em uma estrada deserta com pouca iluminação que dá acesso ao povoado Saquinho. Lá ele foi atingido por pauladas e também por facadas. Inicialmente saiu a informação de que seriam tiros, mas depois essas informações foram descartadas pela polícia. Ele foi, na verdade, vítima de facadas. Ele conseguiu fugir do local imediatamente e conseguiu pilotar a motocicleta por cerca de 3 quilômetros até chegar à UPA de Picos. Lá ele foi atendido pelos enfermeiros que estavam de plantão, informou o nome dele e informou também que era natural do município de Aroeiras do Itaim, município vizinho aqui ao município de Picos. Ele então foi rapidamente encaminhado da UPA para o Hospital Regional Justino Luz devido à gravidade dos ferimentos e já deu entrada no hospital diretamente no centro cirúrgico. Ele chegou a passar por uma cirurgia, mas veio a falecer poucas horas depois de dar entrada nesse hospital. A polícia então foi acionada, deu início às diligências e conseguiu encontrar no local do crime, nessa estrada deserta do povoado Saquinho, alguns pertences deste jovem identificado como Miguel. Lá foram encontradas vestimentas, carteiras e também um aparelho celular, o que acaba descartando a possibilidade de ter sido uma tentativa de latrocínio, que é o roubo seguido por morte. A polícia segue investigando o caso e agora o caso está nas mãos da DFHT aqui do município, a Delegacia Especializada no Combate às Facções Criminosas, Homicídio e Tráfico de Drogas. Nós entramos em contato com o delegado Alexandre de Alcântara, responsável pela divisão de homicídios, para verificar se o jovem já possuía alguma passagem pela polícia. Mas até o momento a polícia não tem essas informações. Ele diz que ainda está em diligências para poder apurar os fatos. Nós também conversamos com o Major Elias, que é o Relações Públicas do 4º BPM aqui do município de Picos, e ele nos trouxe mais informações sobre o caso. Vamos acompanhar o que ele disse. Miguel José da Silva deu entrada ali na UPA do bairro Catavento, com uma lesão no pescoço, onde a equipe médica que estava de plantão tentou estabilizar, né, o sangue que ele estava sendo evaído de sangue, não conseguindo, foi transferido para o Hospital Regional Justino Luz, onde esse deu entrada, foi feito a cirurgia, mas infelizmente veio a óbito. A polícia civil deverá abrir o inquérito policial. Este rapaz chegou ainda com vida, falando, pilotando a sua moto e pediu para que avisasse os seus familiares em Aroeira do Itaim. Infelizmente, não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Pois é, Beto, a polícia agora segue investigando o caso e a gente segue apurando as informações. Qualquer novidade eu trago aqui para você, Beto. Volto com você aí no estúdio. Beleza, muito obrigado aí pelas informações. O repórter Danilo Eliezer, trazendo as informações aí.